É isto aqui? É isto aqui, Diogo? Já? Eu sei qual a hora de dar a mão a quem já foi embora. Eles falam do heart, mas o heart é de agora. Eu faço a minha arte sem contar com essa glória. Eu mudo o teu corpo na memória. Eu deixo para ti que tu contes a minha história. Eu tenho a mira em mim, mas isso não é de agora. Eles querem que eu caia no mundo lá fora. Eu estou no limite. Só estou numa tinta. Tão pouco para mim. No meu pai. Crucifixo. Não assim. Deus com ninguém que não me quer rico. Sim, there's no way que isso é o meu destino. Boa entrada aqui. Deus com ninguém que não me quer rico. Sim, there's no way que isso é o meu destino. Deus tem de trocar palavras comigo. O sentido está em estar no limite. Eu explico, é quando quer não aviso. Eu nunca aceito a atriz. É que eu nasci mesmo para isto. Sem cabeça no sítio. Há vezes que eu já nem explico. Já não tenho tempo para isso. Para mim fazer música é um tico já. Sei que eu não fui bem recebido cá. Se música é meu abrigo, nem em casa eu fico feliz. Por isso no limite, só estou numa tinta. Tão pouco para mim, para mim. No meu pai, crucifixo. Desde que o meu kit está em dia, eu sou anos do meu dia. Era do vasectomia. LSD, nana. Longe sabes que dormia. Long sweet dreams, nunca tive companhia. LSD nunca disse que é magia. Pus it on good que eu mudei o estatuto. Não há motivo e eu já não me iludo. Wordless aqui também está forte, foda-se. Mas a entrada do Olimpo. Nunca contigo, contigo, conteúdo. Tô na rotina, tô no olhar. Tô na fadiga, tô no cansaço. Só não tô em mim pra já. Só não vou pisar ao tal. Levas pedaços de mim. Coisas que nunca escondi. E eu já morria por ti. Vejo-te em cada quadrado. Mas sou mais tarde, mais obrigado. Porque eu estou no limite. Só estou numa tinta. Tão pouco para mim. No meu pai, crucifixo. No limite, só estou numa tinta. Tão pouco para mim, no meu pai, crucifixo. Amigo, isto é um bom exemplo para aquilo que estávamos a falar. Tu no som, tipo, neste som tu percebes que está tudo trabalhado, estás a ver? Que a música foi trabalhada no geral e não por partes, aquilo que estávamos a falar da mistura. Tu topas que aqui as vozes foram bem trabalhadas, tipo, sentes ali a frequência dos, sei lá, 14, 16 mil hertz, aquele air, puxaram pelo air, tiraram as ressonâncias todas,
que não são necessárias. Pá. Eu sou M's do meu D. Reverbs em tempo, delays em tempo. I got a do vasectomia. LSD. Nana. Longe sabes que dormia. Long sweet dreams, nunca tive companhia. LSD, nunca. Percebeste? Aquilo que estávamos a falar há bocado. E não faças mais aquela cena de tipo cada um misturar a sua parte e o caralho. Pá, tenta mesmo arranjar alguém, ou tu quando tirares o curso ou assim, e tratar da música no geral, porque vai ser sempre melhor. Mas curti do som. Está com uma vibe fixe. Eu curti. Opá, eu ali parei para falar da entrada do Olimpo, mas depois o Worthless também teve fixe. Curti. Ah, é na boa, bro. Pá, isto é só. São só. Conselhos meus, estás a ver? Tipo. Apenas conselhos.